Opa, galera! Aqui é o Nix. Estou aqui para mostrar para vocês os novos promo codes que andam saindo aqui no Roblox. Como bateu 2 milhões de seguidores aqui no Twitter deles, eles estão liberando vários itens para a gente pegar de graça. Entre eles tem a raposa, que ainda vai sair. Tem o dino, que eu vou mostrar para vocês agora. Ah, e também tem o golfinho, que eu ainda não mostrei para vocês. Beleza, galera. E sem enrolação aqui, já vamos direto lá ver o promo code. Bom, galera, este é o promo code aqui que saiu. É o promo code do Dino, que bateu 2 milhões de seguidores lá, como eu disse, no Twitter do Roblox. Então, é isso. É só clicar aqui em resgatar e você já vai ganhar o chapéuzinho do Dino azul.